Criação de abelhas sem ferrão é a dúvida técnica de dois telespectadores do Rio Grande Rural. E se você pergunta, a Emater Responde. O Emater Responde de hoje veio até o Centro de Treinamento de Agricultores da Emater, em Montenegro, para responder a duas cartas de telespectadores que têm interesse em saber sobre abelhas sem ferrão. Um deles nos escreve da cidade de Porteirinha, interior de Minas Gerais. E é o Geraldo Gomes. Ele quer saber quantas espécies de abelhas sem ferrão existem e também se todas elas são melíferas. Já o nosso telespectador de Sarutaya, interior de São Paulo, o José Carlos da Silva, nos conta que é um apaixonado por abelhas indígenas. Ele diz que possui algumas colmeias de jataí, mas que deseja criar abelhas mandaçaia. Ele quer saber com quantas colmeias ele deve começar e como ele deve proceder para que não exista consanguinidade entre elas. O desejo dele é de chegar a 50 colmeias e ele quer saber como fazer para atingir essa meta. E quem vai responder às dúvidas técnicas dos nossos telespectadores é o extensionista da Emater, Paulo Conrad. É contigo, Paulo. Respondendo à pergunta do Geraldo, então, que pede. Uh, sobre as espécies, a quantidade de espécies de abelhas nativas que tem no Brasil uh, e sobre se todas são melíferas ou não. Então, as, as abelhas uh, nativas, elas têm as suas regiões. Nós temos no Brasil uma diversidade grande de abelhas, hoje se fala em mais de 400 espécies, bem mais e muitas ainda por serem identificadas uh, a nível do Brasil. Mas cada região tem as suas. O Brasil é grande. Nós aqui no Rio Grande do Sul temos 22 espécies uh, cadastradas, reconhecidas. Mas a nível do Brasil temos 400 espécies. Poucas espécies habitam todo o Brasil. Cada região tem as suas. Elas dependem então do clima, da umidade, da altitude e das plantas que têm em uma determinada região para elas poderem uh, buscar alimento e sobreviverem. Todas as espécies de abelhas nativas elas buscam mel, Tem o mel como alimento. Algumas estocam mais e outras buscam se é para criar, para colher mel, elas não não têm produção que dê para colher. Elas buscam para elas apenas para elas se manterem. E tem outras espécies então que produzem em quantidade e que o apicultor pode colher. Nós no Rio Grande do Sul temos três, quatro espécies que acumulam mel e que nós podemos colher o mel para sobra para nós. Enquanto a maioria das nossas outras espécies tem mel apenas para elas. Então elas, o papel delas é na polinização das plantas ali que está a utilidade dessas espécies que não acumula mel no acumula mel dentro da colmeia em quantidade de colheita. Bom referente à pergunta do telespectador José Carlos que faz pergunta sobre mandaçaia, consanguinidade que tem expectativa de fazer um meliponário com 50 caixas de abelha então só ir respondendo um pouco do da questão da mandaçaia. a mandaçaia é uma abelha nativa de quase todo o Brasil uma abelha muito bonita mas ela tem a sua região onde ela tem as suas plantas companheiras onde ela consegue buscar o seu alimento a saia é nativa do Rio do Sul mas segundo relatos não existe mais uma um enxame uma família morando dentro de um habitat normal numa árvore as, todas as Mançaias que nós temos no Rio Grande do Sul elas estão dentro de colmeias preservadas por meliponicultores. Então ela tem, em função da derrubada das matas, do uso dos agrotóxicos, de, de série de mexida na natureza, a mandaçaia ela praticamente caminhou para a extensão. e os meliponicultores foram que preservaram, ela, cuidaram ela. e hoje nós temos tão bastante criadores que têm mandaçaia, mas nas árvores da na natureza, Morando na natureza, ninguém sabe onde tem alguma mandaçaia. Então ela praticamente, se não tivesse o papel dos criadores, ela estaria extinta. Uh, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, ela já é encontrado com mais facilidade na natureza. Então no Rio Grande do Sul ela tem restrições. São Paulo já é bem mais fácil a criação da mandaçaia. Para nós, a mandaçaia aqui, nós temos que ajudar ela para sobreviver. Outras regiões do Brasil, ela vive sozinha. Nossa, não, nessa época do ano... Quando vai para o inverno, a nossa mandassai nós precisamos ajudar na alimentação. Ela não consegue suprir a família com alimento sozinha. Nós temos que alimentar ela. Enquanto que regiões São Paulo, Paraná, lá para cima, ela convive é, em função do clima, das plantas, época de florescimento de plantas, ela convive tranquilamente sem a ajuda do meliponicultor. As do Rio Grande do Sul, toda nós estamos ajudando e cuidando. Bom, como tu pensas em São Paulo botar? Mais mandaçais e falas na consanguinidade, a consanguinidade ela realmente é um problema, onde na natureza não tem chames para poder ocorrer a, a, o cruzamento. Tu vai definhando a espécie. Se tu começa com uma e vai representando sempre essa, todos os filhos vão se cruzar entre eles. Diz o geneticista que depois da décima sexta geração, a família sofre com definhamento. Mas. Ah, ah, se tiver mandaçai na natureza ou tu puder buscar enxames de outros dois, três criadores diferentes de uma região, isso não acontece. O problema é quando tu começa toda a tua criação a partir de um enxame e vai sempre reproduzindo os filhos desse enxame, eles se cruzam entre eles, se fecundam entre eles e aí pode dar o problema da consanguinidade. Por isso é importante então que o, o criador, ele busque Mandassai em dois, três locais diferentes, que tem genética então um pouco diferente, e evita a consanguinidade. As abelhas não se cruzam entre elas. Nós temos 400 espécies de abelhas no Brasil. Nós no Rio Grande do Sul temos 21, mas não sei quanto tem em São Paulo, mas cada espécie só é fecundada pela sua própria espécie. Elas não se cruzam, mas a jataí jamais vai cruzar com uma mandassaia, ou com uma tubuna, ou com qualquer outra espécie. A jataí só se cruza com jataí. E ali, nessas condições dela de cruzar só com ela mesma, que pode dar problema de consanguinidade. Não existe cruzamento entre espécies. Entre espécies. Então, a mandaçaia é uma abelha linda de criar. Nós aqui precisamos ajudar, ajudar ela para passar o inverno. Afora isso, ela, ela funciona, trabalha normal, sobrevive normal. Uh, e a Jataí, uma espécie que tu citaste, mas já é uma espécie que tem aqui muito no sul, tem, ela tem praticamente todo o Brasil. É uma abelha muito dócil. Boa de criar, resistente, nós aqui não precisamos se preocupar com ajudar ela, eu acho que São Paulo também não, em termos de alimentação, apenas dar colmeia adequada, uma caixa adequada para viver. Nosso clima aqui no Sul é frio, ela sofre então, com frio, as nossas colmeias têm uma parede de 5 centímetros de espessura, talvez São Paulo não precisa tanta espessura para, no caso da colmeia jataí, pois com menos de 20 graus a jataí não voa, então nos dias aqui do Sul, quando a temperatura não atinge os 20 graus, a jataí fica em casa. E à medida que a temperatura vai caindo, o frio vai passando para dentro da colmeia e elas sofrem para se manter. Então, nós temos características que aqui em São Paulo é diferente: o clima lá é diferente, as condições são é diferentes, e assim como qualquer outro local do Brasil. O maior custo para nós aqui no, no, no sul do Brasil, Rio Grande do Sul, é o enxame é conseguir o um enxame, especialmente de, de abelhas mais raras, como as meliponas, a mandassaia. Então, quem quiser ter mandassaia, ele tem que comprar. Ele tem que comprar o primeiro enxame, ele tem que comprar, porque ele não acha na natureza. Mas as espécies mais comuns que estão adaptadas na região, você pode pegar uh, através de iscas, que são, são garrafas PET colocadas escurecidas, uh, que você vai encontrar informações na internet, como é que fazer essas, essas iscas, e elas, no momento de procriação, soltam enxame e eles procuram locais para morar. Então, Uh, as iscas é um, uma, um método bom de conseguir os enxames para não precisar comprar. Depois que tu tem os primeiros enxames, quando tu domina um, um pouco da biologia da abelha, os meliponicultores trabalham por divisão. Então nós dividimos os nossos enxames. Todos os criadores, a maioria sabe como fazer esse processo na época da reprodução. Quando tiver arealeira, depende da espécie, ele faz a divisão. Então se nós quiser dividir jataí tá tubuna mirim aqui no Rio Grande do Sul, eles têm, que são do grupo Trigona, nós temos que fazer isso na época que eles têm uma realeira, que para nós é outubro, novembro, dezembro. As meliponas não aparecem uma realeira, que é no caso a Mandassaia, a manduri uh, e uma série de espécies do Brasil lá fora, a guarai, porque nós temos no sul. Essas tu pode dividir a qualquer época do ano, mas tu tem que ajudar. Cada quatro ovos uh, que tem no um favo, um é uma futura princesa, a hora que ela fica órfã, vê que ela não tem mais mãe. Uma daquelas de cada quatro ela tem potencial para virar uma princesa, uma nova mãe da colmeia. Então, os métodos eles dependem das espécies. Se existirem na região, o método mais fácil é coletando, colocando iscas no, na época certa, na época de procriação. A isca tem determinadas carências para capturar. Outra, depois que tudo domina, é dividir os enxames. A maioria dos nossos meliponicultores não vão mais atrás da isca. Eles fazem a divisão. E o terceiro método é aquisição. Quando tu adquirir, qual é que tu vai adquirir? Aquele que não existe na, na, no teu entorno, na tua volta. Esse, aí, nesse método de povar um meliponário comprando, realmente tem espécies raras são bastante caras. O que nós hoje... É, Defendemos muito para acredito que não vale a pena tirar um enxame da natureza. Se tiver um enxame morando numa árvore que já está ali anos, está solidificado, não vale a pena sacrificar a árvore. Muitas vezes o enxame também moram também em função do ataque de foridos. Então, esses enxames que tem na natureza, em árvores, em muros, eles têm que ser preservados, eles têm que ficar lá. Veja no próximo bloco da produção a agroindústria da carne. Em Campo Bom, vamos conhecer o exemplo de uma família que desenvolve atividades com bovinos. Nós já voltamos. Música